Universitário, o podcast da PUC Goiás, está de volta. Nossa segunda temporada, vamos continuar falando sobre vida universitária, curiosidades, histórias e muito mais. Somos a PUC Goiás, quem quiser assistir, se inscreva no nosso canal no YouTube, ative o sininho, curta, comente e compartilhe. Bom, meu nome é Heloísa Paranhos e sejam bem-vindos para mais um Rolê Universitário. Eu sou a Belisa Monteiro e hoje nós vamos falar sobre o cenário da música alternativa em Goiânia. Bom, gente, hoje estamos recebendo a Ana Carolina. Oi, tudo bem? Também conhecida como Ana Olive nas redes sociais, cantora de música indie e indie rock. É mesmo, amiga? É o mesmo. Já lançou 4 singles e o seu último foi o Dá Licença, e acumulando vários seguidorzinhos no TikTok. E recebemos também o João Lucas, que é músico e produtor musical de 18 anos e fundador do coletivo Fósforo Cultural e também responsável pelo festival Vaca Amarela. Gente, sejam muito bem-vindos, viu? Muito obrigada. Obrigado. Eu que agradeço. Prazer estar aqui também. Obrigada pelo convite. Maravilhosos. Então, eu já vou começar perguntando, João, o que que te atraiu para essa jornada musical? O que que te fez começar? Nossa, então, meu primeiro cachê e primeira apresentação musical foi tocando num casamento na igreja. Ai, meu Deus! Comecei a tocar teclado, eu acho que teclado é um instrumento que dá uma base muito sólida pra tentar começar a estudar música, porque base teórica, inclusive. Só que teclado é aquele negócio mais difícil, não tem como você fazer um rodinho de teclado com os amigos. Aí, durante um tempo já... Verdade. É, claro, eu toquei em poucos casamentos, eu não tinha muito essa pegada, comecei a tocar em... Aprender a tocar violão e tocar com amigos, aí eu me tiro de ambiente de escola, você toca junto com amigos, monta uma banda. Sim, sim. Aí quando vê, você já tá querendo fazer show, né? Adoro. E aí como a Nath é bem nova, tá começando agora, sabe? É muito difícil espaço pra tocar. Uhum. Então, como eu tinha essa banda e essas bandas novas, também tinham vários amigos que tinham banda, a gente começou a juntar e produzir nossos próprios shows. Uhum. E disso foi começando a ter esse aprendizado mesmo de produção, porque até pouco tempo não tinha nem como estudar isso, era uma coisa mais prática, né? Uhum. E aí começou a produzir shows dos amigos, e depois vira um festival, e depois você aprende a fazer projeto, vai... E tudo, dando tipo, na nisso. Prática, assim, aí você foi aprendendo, de acordo com você, foi indo. Foi errando bastante. Né? Foi. Tem alguma coisa inusitada, vários prejuízos, assim. Então, primeiro Vaca Amarela que eu participei, eu fiz uma coisa que crianças não façam isso em casa. Eu assinei um cheque do meu pai com R$600, sem ele saber. E contratei o Fresno pra tocar em Goiânia. Era R$600 o cachê do Fresno nessa época. Isso. Hoje é 60. Nossa, então eles vieram de Uno lá de Porto Alegre tocar no Martins Serenem. E aí o show deu muita gente, deu um lucro de mais de R$10 mil na época. Isso era muito dinheiro. R$600, isso era começou aos 2 mil. Aí meu pai voltou e falou: pai, tem uma coisa boa, eu vou pedir contato. Você quer ouvir primeiro. Falei: pai, eu assinei um cheque de R$600 seu, eu peguei um dinheiro emprestado. Ele falou assim: você não é emprestado, espero que você tenha uma boa notícia boa. Posso que essa notícia boa seja boa, bem boa mesmo. Eu falei: tem R$10 mil aqui, você me ajuda a controlar esse dinheiro agora, porque eu quero fazer mais shows. Aí eu foi tipo um pequeno capital. Nossa, eu não sei como é que eu reagiria se eu fosse esse pai, mas meu Deus, deu tudo certo. Mas já se desse ruim. Nossa Senhora. E aí, isso foi o terceiro Vaca Amarela, eu acho que a gente tava no 22º. Depois disso, esse eu não fazia parte ainda, eu fui sócio por conta que eu tinha um show do Fresno e a produção, que já tinha essa data no lugar, ia fazer um show do Valve no outro dia. Então a gente meio que juntou os dois dias, vamos fazer isso virar um festival. Uhum. Foi o primeiro festival, assim, maior que eu fiz, foi esse, o primeiro ano que eu tô de fora. Maravilhoso. E a coisa só foi aumentando. É. E é legal porque o Fresno, essa história deles, eles vieram nesse terceiro Vaca Amarela e no último eles vieram num momento muito, muito grande, assim, então... Acho que eles são uma das últimas bandas de rock que conseguiram dialogar com todo mundo, assim. Uhum. Pra falar que o rock morreu, aí o rock tá bem fraco. Mas, na verdade, eu acho que ele tá voltando de um lugar que ele nunca devia ter saído. Porque o rock tem essa coisa de ser... Concordo. Resistência e tudo sim. mais. E o rock tem os seus passos hoje, só que eu acho que os artistas têm que saber o tamanho deles. E... Sim. Então, o Fresno soube ser foi a banda que foi de gravadora, cresceu e saiu desse sistema de gravadora tal, pra ir para um sistema independente, continua sendo grande e fazendo, acho que eles têm até mais independência na carreira deles, autonomia para fazer o que eles fazem, sendo grandes. Sim. Então, eles fazem um pouco de parte da história do Vaca Amarela e trazer eles no último ano,
num outro momento. Sim. Naquela época era tudo precário, a gente foi buscar eles também. É, eles vieram de carro, chegaram no ponto, a gente foi buscar eles, era meio precário, levar pra comer um hot dog da esquina, ai, dormir em casa, eles não tinham hotel, não tinha nada, então é outro momento e nossa, é bacana ver que essa a gente cresceu, eles cresceram, né, juntos, assim, e é tudo, nesse caminho a gente faz muito amigos. Ai, que massa! Ana, o João contando a experiência dele aqui com a música, né, como que começou a sua história com o indie especificamente? Porque a gente sabe que você toca alguns instrumentos, né, contrabaixo, violão, guitarra. Como que surgiu essa paixão? Bom, vamos lá. Eu toco alguns instrumentos. É, como eu conversei com a Luísa um pouquinho. Uhum. Eu comecei um pouco nova, assim, uns 12 anos. Eu comecei a fazer aula de música e tudo. Comecei com canto, depois fui evoluindo nos instrumentos. E aí, já, assim, eu tocava em alguns recitais da escola mesmo. Sempre fui uma criança muito tímida, um adolescente muito tímido, que foi também um dos motivos que me levou para a música. Uhum. É, ainda sou, mas tento me soltar, já sou bem melhor. Sempre foi maravilhosa, né? Só porque é um pouco tímida, é isso. Sou tímida, mas... E você tocando, você se solta. Cara, mas é verdade. Uhum. A música me ajudou de verdade nisso. E aí, uhum, com o indie, começou na pandemia, na verdade, não faz tanto tempo, assim. É, eu estava em casa e acabou que a minha produtividade foi... Eu comecei a estudar música, comecei a falar, cara, acho que já está na hora de eu fazer as minhas próprias músicas, que eu tinha um certo bloqueio quanto a isso, mas comecei a estudar, tá bom, agora eu vou compor. Mas o que que eu vou... Que estilo que eu vou, tipo... Sabe? Porque eu escuto bastante coisa. Mas eu sempre gostei de rock, sempre gostei de pop. E aí eu fui pesquisar, falei, não, vou pesquisar, então vamos ver o que, que eu me dou mais certo aqui. É, e aí nessa pesquisa toda, se você for pegar o indie, que começou assim, nos Estados Unidos lá nos anos 80, indie quer dizer independente, que é aquelas bandas que começaram a tocar na garagem e tudo. E eu falei, nossa, isso aqui é muito massa, acho que combina comigo, sabe? Tipo, eu sou independente, né? Porque eu sou independente. Acabou que eu, nas minhas músicas, eu que faço tudo, não tenho produtor, não tenho gravadora, enfim. E eu falei, acho que a estética combina comigo. Gostei também de muito do visual, do indie. Então, eu acho que foi esse o começo da minha história com o indie, sabe? Aí eu fui... É, e o visual é muito legal, né? Porque, por exemplo, no seu clipe de Dá Licença, nossa, ficou muito bonito. E aí, tipo assim, tem fogo, e aí os jornais animando, toda uma estética, né? Exatamente. É. E ela tá lá, tipo assim, plena, maravilhosa, cantando, sabe? Então eu acho que combina muito com você. Eu acho que fica muito legal, combina bastante. Aí é uma das partes que eu gosto bastante também, que é o audiovisual, né? E aí, em meus clipes, eu invento modo, pra falar a verdade. Funciona, a gente adora. Obrigada, que bom. Não, vai ter show pra gente conhecer, já tô super curiosa. Nossa! Quem sabe um festival assim. Vai rolar a inscrição pra artistas novos do Vaca Amarela. Eu acho que uma das coisas mais importantes pra gente, que mesmo tendo essa história, esse crescimento, continua sendo festival indie, porque eu acho que indie é independente de ter recurso ou não, você pode crescer, você vai continuar fazendo e vai sempre abrir espaço para a cena local, que é uma responsabilidade que eu acho que um festival alternativo independente tem, de sempre abrir espaço para artistas locais e colocar eles em contato, né, os artistas maiores e os menores. Sim, fazer um networking. Inscrição para artistas novos, em breve a gente vai lançar a seletiva para conhecer trabalhos novos. O maior medo nosso durante a pandemia era que a cena não renovasse, não tivesse material novo para conhecer e tal, e as bandas fossem acabando porque perdeu conexão. E aí eu tive a surpresa, porque eu fui atrás do primeiro Vaca Amarela que rolou pós-pandemia, e a gente descobriu um monte de artistas jovens, todos eles tinham uma característica parecida um pouco com a sua, que era de fazer pesquisa e fazer mais sozinho em casa, porque não podia ter a conexão. Sim. Então tem a Maduli, que veio nessa época, a Maju, vários artistas, e nisso o rap deu uma crescida muito grande também, a música pop, que você produz mais em casa, né? Legal. E isso, e cada vez mais, quando eu comecei a tocar, gravar um disco ou um CD no estúdio era uma coisa inacessível, porque era muito caro. Uhum. E a primeira vez que eu gravei, inclusive, foi num estúdio sertanejo, não tinha um conhecimento de saber mixar seu próprio som, um dia um pouco específico, tinha, né? Então hoje o pessoal tem muito
rolou esse movimento e o pessoal deu continuidade. Tem muito artista jovem em Goiânia que grava seu material em casa e tá vindo com tudo agora depois da pandemia. Então tá se expandindo, né, essa área. Tem espaço para todos os gêneros aqui em Goiânia. Então, tirando de exemplo o Festival Camarada, que começou sendo um festival de rock, de garagem, quando ele veio assimilando outras estéticas, o rap, o pop, até o funk também, que foi uma coisa meio que o pessoal do rock não se identificava muito. Hoje, eu acho que é um festival e a música independente, alternativa, ela é uma música urbana, eu acho. Assim, ela não tem tanto só rock, indie. Uhum. Ele absorveu muitas coisas e ficou mais... porque eu acho que é isso. O pop sempre foi uma coisa que tinha um leque aberto. Então, tem muito espaço, falta espaço ainda. Tem muita coisa que tá só na internet, que não consegui furar esse bloqueio, passar na internet. Mas a internet posiciona muito esses artistas, sim, né? É um segundo estágio. Primeiro você compra na internet, depois você tem... Porque antigamente, igual eu falei, não tinha nem palco pra tocar, a gente tinha que organizar nosso próprio show. Uhum. Hoje em dia, se você não tem esse palco, você pode ter voz na internet. Então, eu acho que tem muito espaço, mas precisamos ter mais apoio, tanto de leis de incentivo ou do poder público. Eu lembro que tinha o DC da PUT, da Católica, naquela época era onde rolavam muitos shows, e principalmente da banda de punk e metal. E hoje em dia deu uma meio paradinha, o pessoal tem mais um DJ, não sei o que, festa, mas esse movimento artístico é muito importante, é cada vez legal. Circuitos universitários, de artistas, isso fomenta muito. Não, a Ana toca na faculdade direto, assim. Toca. E assim, a gente adora. E é não só a única plataforma, né? Que antigamente, às vezes, podia ser uma única plataforma você começar na faculdade. Mas não, o TikTok dela tá bombando. E aí, tipo assim, eu acho que é bom divulgar lá, né, amiga? Tipo assim, foi como você... Não, assim, igual ele falou, o primeiro você bomba na internet, depois você conquista, aí o pessoal vai... Uhum. É visibilidade, né? Aí o pessoal, nossa, te vi no TikTok, não sei o quê, uhum. E acontece isso com muita gente. Na minha primeira banda, o que mais me chamou a atenção, que eu fiquei chocada, uhum. Assim, foi a primeira vez que saiu uma notinha nossa num jornal, num site. Uhum. Aí eu falei, nossa, que bacana, imagina. Como foi a sensação, assim, de quando saiu o seu primeiro... Você viu, nossa, finalizei no TikTok, esse vídeo teve mais alcance que o outro, você percebeu como? É muito bom, a sensação de ver que alguém, várias pessoas viram, que você se sente importante, né? Essa é a reconhecimento. Importante. Uhum. É muito bom mesmo. Porque, tipo assim, de certa forma, valoriza o seu trabalho e tal, tipo, não que não estava valorizado antes, mas assim, porque é muita visibilidade. Então, parece que um conjunto de pessoas fazendo isso dá uma sensação gostosa, né? Ah, não, é ótimo. Teve uma música minha que eu divulguei ela bastante, que foi Young and Naive, quando eu escrevi a música em inglês ainda. Aí, eu gravava vídeo quase todo dia pro TikTok, e assim, teve um vídeo meu que eu gravei, e quando eu fui olhar, eu falei, nossa, que é isso? Assim, tinha viralizado um, e tinha começado a me seguir artistas que eu seguia, assim, sabe? Eu falei, meu Deus. É assim que começa. Sim, não. A internet é maravilhosa nesse ponto. Quais artistas indie, assim, que têm essa identidade, são referência pra você fazer sua música? Olha, pra mim, eu me inspiro bastante no som. Tem uma que eu comecei a ouvir há algum tempo, mas que eu me identifiquei bastante, que é a Lala Laura. Inclusive, conheci ela pelo TikTok também. Tem a Clarissa, que estourou esses tempos. Inclusive, quando você começou a falar disso, eu lembrei na hora, porque, assim, a Clarissa, ela era indie, acho que ela ainda é indie, me corrija se eu falando errado, mas o som dela, assim, é muito, muito o que eu tento fazer, que eu me inspiro, e ela também explodiu no TikTok, e, assim, tem vários, assim, por exemplo, do Brasil, que a gente tem Lagoon, gosto bastante, uhum. Ou outras referências que eu busquei desde o começo são, por exemplo, Two Door Cinema Club. Não sei se vocês já escutaram o som deles, é ótimo. Os timbres, os riffs de guitarra, eu adoro. Arctic Monkeys. São alguns mencionados. Arctic Monkeys é até mais, tipo assim, popularizado. Já virou popzinho, já. Mas, tipo, mas assim, eu gosto bastante. Eu gosto bastante também de Arctic Monkeys. Mas eu vou checar depois esses outros, porque eu tenho interesse em conhecer mais. Porque eu gosto bastante da sua música, amiga. Então, tipo assim, nossa, obrigada. Você me despertou esse interesse, sabe? Eu acho que é assim que começa, você
fica sabendo entre nichos, assim, e aí, tipo, você vai expandindo, baseado nisso. Que gracinha, fiquei feliz. Curiosidade, como você grava todos os instrumentos, quando você vai se apresentar, você dá um play em alguma sequência de instrumentos pré-gravados e canta em cima, ou você montou uns, chamou os amigos pra executar pra você ao vivo? Então, esse lance do ao vivo é realmente é diferente. É, sempre lembrou de um negócio. Que a minha mãe, quando eu mostro as músicas pra minha família, a minha mãe, ela sempre fala assim, mas isso daí tá gravado, como que você vai fazer? Quando você for tocar, você vai ficar desse jeito? Vai ficar, não vai ficar desse jeito. Quando eu vou tocar ao vivo, geralmente fica uma coisa mais assim, acústica, eu e a guitarra, ou no máximo, o que eu faço? Eu arrumei um pedalzinho de loop, que eu adoro, legal. Nossa, eu gosto muito. Nossa, e aí você vai gravando um loop em cima do outro, inventando coisa, e aí assim, às vezes dá um up assim. Mas eu nunca cheguei a tocar música minha, por exemplo, com bandas e coisas. Inclusive, é uma coisa que eu gostaria de tentar, mas aí... E também essa que você falou da gravação, nunca tentei. Eu tenho visto que o pessoal tem muito soltado o play na bateria pra ter dar... Tipo, antigamente era super demonizado que fazer playback, eu usava até coisas gravadas. Uhum. Hoje, no último Lollapalooza, tem a maior referência de música alternativa ainda, assim, que a gente tem. Quase todos os artistas usam muita coisa pré-gravada e eles não têm, hoje isso é não comum. É uma coisa feia ou ruim ou errada. É, não, a gente ouviu falar isso mesmo, o povo falava, ah, não, mas isso aí é tudo playback, essas coisas. Hoje em dia tem gente que gosta mais, tipo, até do show das danças, dos tem negócios. Tem gente mais anima, animador de plateia do que faz show. Exatamente. Então, tipo, assim, cada um tem um estilo, né? Mas, tipo assim, hoje em dia, o seu estilo dando certo pra você, eu acho que o pessoal aceita. É verdade. Além de estilos, assim, referências, a gente tem um estigma de que Goiânia é a capital do sertanejo. Né? E tem todos esses estilos assim, aparecendo, a Ana é uma prova dessa também, né? De estar fazendo sucesso e ganhar destaque. Como que está sendo nos festivais, já uma experiência para você, de estar nos bastidores, de entrar em contato assim, com artistas de tantos nichos diferentes? O primeiro artista fora de rock, de garagem, porque dentro do rock já sempre já teve diversidade, né? De festivais, acho que de punk, de hardcore, de pop, indie. E aí quando a gente fez... O Vaca Amarela é meio pioneiro assim, em Goiânia de trazer, a gente trouxe o Emicida pra tocar no Vaca Amarela, que é rap. Então meio que o pessoal do rock ficou meio assim, torcendo o nariz, e será que o povo do rap foi misturado? Sei que aí o pessoal veio e agregou e foi muito importante. E é uma coisa que veio pra ficar. Depois a gente sempre tem esse diálogo marcante com a cena de rap, que eu acho que eles são meio que o novo é o estilo que mais contesta, eu acho que se for falar rock morreu, não, rock eu... Esse pessoal aí é muito rock, eu acho. Eu acho que a atitude desse pessoal do trap, do funk e do rap é uma atitude que vem do rock. É, vem todo mundo de lá. E aí depois a Pabllo Vittar, quando a gente trouxe a Pabllo Vittar que vai camarada aí, a gente ouviu muito. Ah, esse festival morreu, não é mais de rock. Não, para, porque esse público mais de rock que vai tipo, envelhecendo, eles têm um apego muito grande ao ser rockeiro. E eu acho que isso é. Tipo, você vê a Pabllo Vittar abrir um show de uma banda de metal de fora, vem cantar com eles. E ela sempre toca com banda de camisas de banda de metal e tal. Uhum. Então, e aí você falou do sertanejo, o filho do Solimões veio tocar no Vaca Amarela, que ele é um sertanejo queer, ele toca letras de amor pra caras, assim, é uma letra de amor rural, assim, de repente um meio que é super preconceituoso sertanejo, então um cantor cantando sertanejo. Sertanejo queer. Assumido, queer. E no festival Vaca Amarela, assim, acho que é isso, acho que as bolhas estão todas furadas. Ai, que bom, os nichos estão se misturando. E o próprio sertanejo hoje, você falou a Lua Santana, a base musical do Lua Santana é pop, o visual. Total. E assim, o Vila Mix é mix por isso também. Eu acho que cada vez esses festivais tendem a querer misturar os estilos e agregar ao público e fazer uma coisa mais diversa. Diversidade é o nome de festival, que a marca de festivais acho que é diversidade. Uhum. Teve alguma banda assim, que você sempre sonhou em trazer e teve a chance de conhecer e artistas assim, trabalhar junto? Então, a gente estava brincando e falando antes, às vezes quem está nesse meio de produção tem um pouco de receio de ficar... tietando artista, assim, por exemplo. E todas as vezes que eu vi um artista que eu gostava muito, eu travava, eu ficava, nossa, não, deixa eu ver de longe. Porque eu já tive experiência de também artista não ser tão legal. Porque, assim, às vezes não tá no bom dia. Eu não julgo muito quem conhece artista e fala, ah, esse pulando é metido, foi chato. Já tive experiências boas e ruins, mas, assim,
Em geral, eu prefiro estar no, achando que está num momento ali mais de trabalho, mas a Céu, a cantora Céu, foi uma das que eu mais vi. Fiquei, ai, meu Deus, eu tô perto da Céu. É, tem Mato Grosso também, foi. Como eu trabalho em alguns eventos do governo, eu tive acesso com alguns itens ali, falecendo agora, inclusive. É, eu tinha um. É, foi um fofo, inclusive. Acho que quando os artistas estão ou no muito começo de carreira, tipo a Marina Senna, que veio agora por último, eu trabalho com ela, são super. Estão indo aquela energia boa de estar vivendo a experiência e se divertindo muito com aquilo. E os que também estão mais no fim de carreira, porque eles voltam, estão tendo espaço e querem aproveitar muito aquilo. Uhum. Em geral, quem está aqui no batidão tocando toda semana, chega, toca, quer fazer comigo, vai embora. Então, é, esses dois tipos de artistas são os que eu mais tenho uma identificação de trabalhar, ou começo de carreira, ou aqueles que já terceira idade, trabalhar com o Lenny Gordon, que gravou os discos da Gal Costa, que foi incrível, Kid Vinil, Kid Vinil Magazine, em geral, os velhos são os maravilhosos. Aí sim. Nossa, mas deve ter tido, tipo, muito desafio, muita coisa, não só, tipo, pra você, mas pra Ana também, pra, nesse meio, nessa trajetória. Quais foram algumas coisas, alguns desafios que vocês falaram assim, nossa, realmente esse ramo é difícil ou alguma coisa, porque cada ramo tem suas dificuldades, né? Teve algum trampo maior assim? Uma treta maior? Quer começar? Vou pensando. Como artista, eu acho que já é falta de apoio, de lugar pra tocar. Eu já lancei dois discos como artista e tal, hoje eu tô mais focado na área de produção. Mas o que nunca vai perder o frio na barriga é aquele de, ah, será que vai vender ingresso? Ah, será que o povo vai? Show, a artista também passa muito isso. Falta de incentivo, perrengue mesmo. Mas hoje em dia tá bem mais fácil de julgar. Nossa, já colei um monte de cartazes pro Goiânia inteiro, pro festival. Hoje você tem um acesso mais rápido. A gente não depende de, às vezes, sair no jornal ou na televisão. Você consegue furar o boteiro meio que na internet, né? Fazer um festival sem fazer nenhum fly, a gente... Primeira vez que eu falei, não vou imprimir esse ano na gráfica. Foi o frio da barriga, mas funcionou. Ah, então... Tem uns 4 anos que a gente não imprime mais material gráfico pra divulgar de uma irmã. É tudo tipo flyer virtual. Mas não tem mais, então, são 6, acho que desde a pandemia. A gente já tem um público que gosta muito nas redes sociais, a gente usa muito rádio ainda, que eu acho que é uma comunicação que todo mundo ouve. Sim. É isso. Você teve alguma sim. coisa maior assim? Mas assim, é bem o que ele falou. Quando você tá no começo, assim, ninguém te conhece muito, ninguém quer você. Ninguém vai botar muita fé, assim, de que é massa, que vai dar certo, sabe? É, por exemplo, quando eu ia lançar single, eu sou uma pessoa muito, muito organizada, assim, gosto de ter tudo certinho. Perfeccionista, sim. Também um pouco. Então, antes do lançamento, tava tudo pronto, os materiais, as thumbs de todas as redes sociais, os posts, os vídeos, tudo de divulgação. E, assim, eu, até na época, conversando com alguns amigos, eu mandei, assim, tipo, eu fiz uma planilha dos contatos pra eu mandar, assim, o meu material pra ouvir e divulgar nos portais, pra adicionar em playlist, porque playlist é muito importante. Artista publicitário, tá vendo? Artista publicitário, nossa! Bom. Cara, era bastante gente, eu lembro de contar, deu uns 60 pessoas, assim, que eu conversei no Instagram, no WhatsApp, no e-mail e tudo. E, assim... Muitos, mais da metade, não te responde, uns vê e não responde, uns não vê. Alguns deu certo e é muito legal quando dá certo, assim, meu trabalho acabou saindo. E o press release, nossa, escrevi o meu, coloquei as fotinhas lá, consegui sair em algumas revistas digitais, algumas que matérias. Tudo, e é bem legal quando você consegue, mas assim, é isso, é ir atrás bastante, porque o pessoal não vai atrás de você. Você tem que ir atrás. Estudante aqui da PUC, como é que tem sido a recepção aqui na universidade mesmo, o espaço que você está tendo para cantar, para divulgar seus trabalhos? Olha, na faculdade a recepção tem sido tipo, a melhor possível, de verdade. O pessoal lá é muito gente boa comigo. Às vezes eu fico até espantada, que nem a Luísa falando aí que gosta, assim, eu fico eu assim, adoro, gente, eu sou assim, maior cê, fã vocês escutam funk, vocês escutam tudo, vocês estão escutando meu indie aí, é nossa, bom, que ótima minha. Não, o pessoal é muito gente boa e me seguindo, me gravando lá, toda, assim, lá na faculdade, me chamaram uma vez, eu pensei, ah, tudo bem, uma vez. Aí agora toda vez que tem alguma coisa, o pessoal me chama, aí eu já sinal, vou lá. A gente quer, isso né, é sinal que é bom, hein? Então chama de novo. Aí, exatamente. Sim, me chamando, eu tô lá, e assim, o pessoal elogia bastante, eu realmente fico muito feliz com isso. É,
E é uma forma também de deixar o ambiente acadêmico mais, né, leve, né, Luísa? Nossa, você como demais. Público, né? Sim, eu sou um público, viu? Porque eu gravo, eu grito e eu sou... E, tipo assim, não sou só eu, sabe? Tem muitos dos nossos colegas que fazem isso também. Que tá lá apoiando e, tipo, gravando. E a gente apoia 100%, tá, Ana? A gente tá lá, quando a gente tá lá... É, estudando, e aí para, e aí, tipo, é a hora do recreio. Oh, e, aí, e aí a gente vê que eles vão tocar, nossa, é assim, é leve, é alivia o dia, sabe? É maravilhoso. E o pessoal sempre me coloca, cadê a música nova? Cadê a música nova? É isso. Tamo indo, né? E os covers também, você toca com de outros artistas ou só os autorais? Não, eu toco bastante de outros artistas. Autoral, eu... Tenho só 4, né? E eu só toco as 2 últimas. Porque assim, tem esse negócio, né? É, não. Eu, que você gostar de tocar, não, gente. Não, eu tenho que tocar com os covers internacionais. João, qual é o maior desafio de produzir festivais aqui em Goiânia? Eu acho que é mais a questão financeira mesmo. O festival é muito caro, a estrutura é muito caro, espaços, às vezes, assim. Eu acho que o Centro Cultural Martins Serenendo é o berço da música independente goiana, porque sim, foi reaberto. Lá tem 2 palcos que são legais para o festival, porque enquanto a banda está tocando, a outra está se preparando, então não perde muito tempo. Lá cabe um tanto médio de pessoas, você pode fazer show menor, mas também recebe um público médio. Então, porque o Oscar Niemeyer e outros lugares maiores, você precisa de ter um artista maior e é mais caro. Passagem, então, da cara, né? Tipo, logística é muito cara, hospedagem, alimentação de hotel é uma coisa cara, som e iluminação cada vez mais caro. Pessoas, no último Camarão trabalharam mais de 200 pessoas, né? Contando todas as áreas. E todo mundo bem tem que ser remunerado, e acho que isso é um dos pontos principais da música independente. Durante muito tempo, artista independente tocava de graça. Eu achei claro que. Também não adianta você achar, ah, tô começando meu show, eu tenho que ser bem pago, tanto como artista. Mas assim, é um trabalho, você tá doando uma hora ali sua, então é um, eu acho que hoje já virou um ponto que nem é tão discutido mais. Mas também é interesse de artistas jovens estarem naquela plataforma que é o festival. Então acaba que não é só um serviço contratado, é meio que uma parceria do artista novo que precisa do evento. Esse meio da alternativa, ele tem muito esse ecossistema mesmo, de um depender do outro, por isso que é considerado uma cena independente. Várias vezes um ajuda o outro e tal, essa vez a gente não tem tanto patrocínio, vou fazer mais assim, quando tiver a gente melhora. Então, é um mercado como igual todo outro, que tem que ter recurso, tem que ter planejamento, mas que ele tem uma variável maior, você consegue negociar melhor. Sim. E as leis de incentivo, que durante um tempo a gente ficou sem Ministério da Cultura praticamente, achava que investir em cultura era investir em vagabundo, em quem não trabalha, que não é o trabalho. E assim, vários outros segmentos da economia têm incentivos e auxílio do Estado, tem banco de desenvolvimento, a indústria da carne, a UTBS, que é a maior indústria hoje do Brasil, tem investimento público. Então não é isso, só de. E é provado já que cada investimento em cultura, cada real volta 4, porque fomenta toda uma cadeia de empresas, de grupos, de estúdio. Não é só um artista que está pegando dinheiro ali botando bolso, bem produtor. Esse investimento em cultura, ele divide muito, é um tanto de gente envolvida. Falei do Vaca Amarela 100 a 200 empregos diretos, indiretos. Você não tem nem como somar direito. Então, esse auxílio que tem a produção, incentivo, tanto de poder público quanto de empresas, que também podem apoiar renunciando imposto e tal, é muito importante para manutenção desse mercado médio da música. Sim. Nossa Senhora. E no Vaca Amarela, esse ano, vai ter muitas fases. Assim, então, a gente está nessa fase de final, que é onde você... Ainda está buscando recurso para saber até onde você pode ir ou não. Ele não vai ser tão grande igual para os outros, porque a gente acredita que o festival tem que manter esse... A gente saiu do Martins Serena, que estava em reforma, ele foi entregue agora. A gente quer
manter ele como um festival de música média. Ele não tem intenção de nunca virar um Vila Mix, um festival grande, sim. Porque um dos lemas dele é a diversidade, o compromisso com a localidade e com o mercado médio da música e com a sequência. A gente quer fazer todo ano. Ele acontece há 22 anos, a maioria deles em setembro, sem, se tiver apoio ou não, ele vai ser menor ou maior, mas ele é independente porque ele tem essa frequência. Sim. Então a gente vai voltar um pouco o tamanho dele para ser no Martin Serenê, mas com atrações legais. A gente tá tentando. Não posso esperar. Vai ser setembro, dia 15, 16, 17. Tem alguns artistas já em conversa. Uhum. Mas é isso. Não, isso aí sim. Aguardem pra mais novidades. É sobre. A gente pode pedir pra Ana fazer uma palhinha pra gente? Nessa música. Você faria isso pra gente, amiga? Claro, na hora. A capela assim aqui. Uhum. Olha, aqui sim, a voz antes, hein? De... Aí eu sim. Vamos lá. Ah, essa música se chama Dá Licença, meu último single. Então, dá licença pra eu viver a minha vida sem pensar em você. 24 horas, até quando tô dormindo, minha mente quer te ver. Oh, dá licença, tudo que eu tenho feito ultimamente é sofrer. Baby, não enrola, faz esse favorzinho, tô querendo te esquecer. Oh, oh. Tudo! Você gostou, Jô? Obrigada, uma voz linda sem instrumento. Não, mas ela foi perfeita sem instrumento. Nossa, amiga, sério, muito obrigada. Obrigada a vocês. Que... Não, gente, vocês foram maravilhosos. Muito obrigada mesmo por terem vindo pra cá. Foi muito legal. Você tem mais alguma pergunta? Só assim, para quem se interessa em descobrir mais sobre a música alternativa, quais referências buscar, ou onde procurar para escutar, para participar de shows, alguma dica? Eu acho que tem, quem está em Goiânia, por exemplo, fica ligado no perfil dos festivais mesmo, tem o Bananada, o Goiânia Noise, por exemplo, as mais de hot, se eles ainda não tiverem esse pegado, o Bananada, o próprio Bananada tem... E os perfis dos artistas locais. Eu acho que os artistas locais sempre estão divulgando os outros. É bacana. A gente tem pouco perfil no Goiânia de imprensa que estão divulgado hoje, eu acho. Mas fica ligado no que está rolando nos festivais. O festival acaba sendo um filtro musical, porque vem muita coisa nova. Quando você acha um artista, consequentemente seu algoritmo vai para outro. Eu acho que assim então assim é bom para descobrir. Gente, muito obrigada por estarem aqui, sério, vocês foram maravilhosos. Tem alguma rede social para vocês poderem divulgar o trabalho de vocês? É o Festival Baca Amarela, pode ser, tem quem for no Instagram, já consegue deixar o resto dos todos. É arroba Festival Baca Amarela no Instagram, baixa as suas redes sociais. O meu é João Lucas, João Lucas e dele, agora. Você consegue me encontrar por Ana Olive no Instagram, Ana, underline, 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 Olive. Ainda vou conseguir meu arroba bonitinho, por enquanto tá assim. Verificado. Verificado. E no Spotify por Ana Olive também, é O-L-I-V, Olive. No YouTube também, todos por esse nome, você me encontra lá facilmente. Ótimo. Obrigada, viu, gente? É isso. Obrigada. Maravilhoso.